Mais um videozinho rápido aqui, atualizando o coqueiro licuri, saindo a 10ª folha aberta. Aqui, ó. Essa foi a primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta, sétima, oitava, nona. E essa é a 10ª folha aberta saindo. Inclusive a última folha fechada está aqui, já secou e eu vou tirar ela agora. E aqui tem outro pezinho aqui, não sei se vai para frente, porém tá invernado aí.